Olá pessoal, tudo bem com vocês? Mais uma vez estou na chácara, galera. No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês, ó. Tá arrancando esse capim aqui, galera, perto do curral do gado. O curral do gado aqui, vendo? Então eu vou estar arrancando esse capim aqui todinho, pessoal, para me plantar aqui duas torceiras de can de ó, de bananeira, ó. Tá vendo? Eu vou plantar uma torceira aqui de banana, daquela dali maçã, e vou plantar uma dessas aqui, pessoal, nanica, ó. Vou estar arrancando até as mudas aqui dela. Vou arrancar esse daqui de nanica. E vou ali perto de um curral, vou arrancar uma daquela de maçã, né? Vou plantar aqui, vou fechar esse pedaço aqui, galera, de bananeira, né? Esse capim aqui tá só crescendo, não tá tendo muita, assim, cresce, mas não tem muita vantagem. Como eu tenho muito capim aqui pra baixo, ó, tá vendo? Então eu vou estar plantando aí, beleza? Então eu vou estar arrancando tudo isso daqui, pessoal. Esse capim, ó, eu tô arrancando com traço com tudo. Esse capim de corte é bom, porque você não tem, você quer acabar com ele, ó. Você arranca fácil, eu cortei ele esses dias, né? E agora eu tô arrancando, tá vendo? Então eu vou arrancar ele todinho aqui, pessoal. Deixa eu voltar vocês, mostrando pra vocês como é que eu vou fazer as mudas, galera. Como é que eu vou plantar, ó. Aqui tem umas manguinhas maranhão, ó. Tá um pouco enferrujado, galera. Modo de. Tá ficando de ver essa daqui com armadura, galera. Ué. Manguinha maranhão aí. Como ela tá enferrujada no modo da chuva, galera. Ó, como ela fica preta, hein? Uma manga deliciosa. Olha o tamanho dessa manga aqui, ó. Ué. Tá vendo? Mas ela tá meio preta. Né? Então eu vou estar terminando aqui, pessoal. Tô estimando até chovendo. Deixa eu ter o robô pra vocês tudo arrancado. E eu mostrando pra vocês como é que vai plantar, galera. Como aqui, ó. Vou cavar aqui. A raiz dela vai pegar aquele estuma ali, galera. Vai dar cada torcida aqui da hora, beleza? Acompanha aí. Deixa aí, eu já volto mostrando pra vocês todo o processo de plantar, galera. Pessoal, acabei de terminar, ó. Limpei tudo. Joguei um bocado até aqui pra dentro. Deixei ela pega aqui dentro do puxucador. Começou a invernar de novo. Ó. Mas tá aqui, pessoal. E eu aqui, pessoal, tô analisando esse pé de laranja, né? Infelizmente, vou ter que arrancar ele daqui, ó. Ele aqui não vai dar, porque aqui vai ficar um. Dois ou três pés de bananeira. E vai sombrar ele, galera. Então, ele não vai ter saída. Então, eu vou estar arrancando ele pra estar plantando em outro lugar, galera. Tem um vídeo no canal, galera, como transplantar. Você vai arrancar ele, ó. Você arranca aqui arrodeado, cava arrodeado, arranca ele com raiz com tudo. E pode plantar, galera, que ele não falha, né? Eu não vou fazer outro vídeo, que eu fiz um vídeo esses dias, já tá aí no canal, beleza? Então, ó, uma dica pra vocês. Se quer aprender como é que faz transplantar uma pra outra, vai no canal, tá todas as dicas, né? Como ele aqui não vai ter muita saída, então eu vou caçar outro lugar pro lado ali, mais aberto, onde que ele possa crescer tranquilo, beleza? Vou arrancar ele aqui, deixa eu voltar pra vocês já, mostrando ele plantando também, galera, pra vocês aprenderem como é que faz, beleza? E vou estar mostrando pra vocês também, ó, arrancando. Plantando as bananeiras aqui, beleza? Acompanha aí. Olha aqui, galera. Arranquei ele agora, tá vendo? Ó, cavei o buraco embaixo, tá vendo? Arrodeia dele e arranquei com raiz com tudo, ó. A quantidade de raiz, ó, tá vendo? Então ele aqui não tem risco de morrer, galera. Eu vou caçar um canto aqui bom pra ele. Que nem eu ia dizendo, pessoal. Caçar um lugar agora bom pra ele, né? Ó, ficou o buraco aí, agora é só entupir, ó. Arranquei com raiz com tudo, galera, ó. Tem lugar. Então se vocês querem fazer um transplante aí, pode derreter. Agora eu vou caçar um canto pra mostrar pra vocês aí, onde que eu vou plantar ele. Pra logo, logo, galera, ele tá botando laranja também, né? Então aqui vai ficar só as bananeiras, beleza? Põe aí. Olha, pessoal, como vai ser, ó. Trouxe ele pra cá. Vou plantar aqui perto desse pé, com esse pé de capim aqui, pessoal. Logo, logo, tá arrancando aqui. Vou fazer alguns pés de planta aqui também, pé de fruta. Né? Então tá tirando esse capim aqui. Logo, logo, tá acabando com esse capim, galera. Esperar dar mais um corte nele. Ó. E aqui, ó, botei um bocado de estrume. Cinco pá desse de estrume cheia, embaixo, tá vendo? E aqui do lado também, ó. Agora é só colocar agora, galera. Colocar aí como eu transplantar isso, o pé de laranja, né? Tá aí no canal aí. Vamos fazer esse vídeo pra você aprender. Aí, ó. Aí, pessoal, o vídeo. Vou botar até ele pro lado pra ele não ficar muito vindo pra cá. Pessoal, como ele tem espinho, eu não sei a qualidade dessa laranja, galera. Mas eu quero que seja mimo do céu, né? Que ele nasceu ali por conta própria. Acho que é mimo do céu. E agora, ó. Tá arrancado aí, ó. Se estuma por tudo, ó, pra dentro. Tá vendo? Vou dar uma arrumada aí, pessoal. Então tá plantado, galera. Beleza? Quem gostar aí, deixa seu joinha e se inscreva, galera. Agora vamos plantar as bananeiras ali pra você ver. Olha aqui, pessoal. Arrancando muda de banana maçã, ó. Tá vendo? Começou a chover novamente, galera. Aqui agora. Nessa muda aqui de banana maçã, galera. Pra nós estar plantando ali, ó. Onde eu arranquei o capim. Vou botar uma banana maçã. Esse pé, galera, eu arranquei ele grande já por isso, ó. Aqui eu tenho um pé de manga. Eu não queria arrancar esse pé de manga, galera, ó. Tá vendo, ó? Pé de manga como tá bonito. Manga Maranhão, né? Nasceu aqui. Aliás, eu plantei, o bicho foi crescendo, ó. Tomou conta, né? Eu quero deixar lá, então por isso que eu arranquei aí, ó. Esse pé de banana pra ele sair. Logo, logo esse daqui bota as caixas, galera. Aí nós arranca tudo, aí fica o pé de manga livre, tá vendo? Olha, as torceiras de cor tá nascendo, ó. Olha os troncos, galera. Olha os troncos aí sobrando, beleza? Então aí, ó. Agora vamos estar levando ele pra plantar, galera. Quer ver o vídeo completo? Acompanha até o final, vocês vão ver. Aí no vídeo aí, nós plantando essa muda de bananeira e mais outra aqui na chácara, beleza? Põe aí, ó. Muda de banana, maçã, galera. Arrancada aqui agora. Vamos levar ela pra ele pra nós estar plantando. Olha aqui, pessoal. Começou a chover agora. Ó, arranquei a cada ali, pessoal. Plantei ela aqui nesse lado, ó.
Tá vendo? Quero fazer umas mudas aqui boas. Agora eu comecei a plantar essa daqui, ó. Tô até com guarda-chuva, galera, ó. Guarda-chuva. Né? Então eu tô plantando essa daqui, ó. Logo aqui no lugar da chuva, porque eu vou estar dando uma rita. Vou plantar outra aqui também, ó. Não sei se eu planto. Nossa, essa do está bom. Parece que ela vai vir cá com as cores lá pra cá e elas vão se plantar, só. Então vou plantar aqui essa outra aqui, ó. Vou plantar nem muito coxada aí, porque elas vão crescer. Né, ó. Estuma aqui tá bem estumado, galera. Né, porque ó, o estrume do gado ali, ela vai, a raiz dela vai pra lá, pessoal. Vai ficar tudo estumo pra cá, né? Então vai ser uma maravilha. Logo, logo vai ter banana com força, galera. E assim, mais chovendo. É bom demais, né? Aqui acho que não. Dá pra plantar outro pé, mas não vou não, pessoal. Tô cedo então, ó, pessoal. Os três que eu plantei foi esses três aqui, ó. Dois nanica e esse daqui da maçã. Entendeu? Você vira aí o arrancando, tá tudo ouvindo no canal. Esse daqui tá crescendo agora. Tem outros ali pra baixo também, ó. Então, foi o vídeo de hoje, galera, ó. Plantando bananeira aqui na chácara, né? No canto eu aproveitei, pessoal, o buraco ali daqui do pé de laranja, né? O pé de laranja ali, aproveitei o buraco e plantei esse outro pé da nanica, da maçã, né? E tá tudo aí, beleza? Pois é, isso eu vou finalizar o vídeo por aqui. Quem gostou do vídeo, aquele joinha, se inscreva aí no canal, deixe seus comentários, galera, e a chuva, é. Continua aqui, viu? E pra trabalhar, tem que ser na correria, beleza? Deus abençoe cada um de vocês, galera.